Gente, começando mais um novo vídeo de Bloodstained, Ritual da Noite, apresentado por minha Lisconha. Seja muito bem-vindo, peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. Bom, eu voltei aqui para a vila para justamente completar o navio. Falta só um item para completar o navio. Vamos lá. Completar o navio. E provavelmente eu não volto mais nesse navio. Cadê o monstro? Não é esse. E completar o navio para nunca mais voltar. Vamos ver se ele está aqui. Peguei pedaço de canhão e ouro. Vamos ver se eu completei ele. Peguei tudo, o ouro. Vídeo terminado, brother. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros. Um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter. E até o próximo vídeo.